boca de lata, bateu a cabeça no chão. Levou mais de uma hora pra fazer arrumação. Chamas aqui pra ficar boa. Minha boneca de lata, bateu o nariz no chão. Levou mais duas horas pra fazer arrumação. Chamas aqui, chamas ali pra ficar boa. Minha boneca de lata, bateu a barriga no chão. Levou umas três horas pra fazer arrumação. Chamas aqui, chamas ali. Pegar os livros? Que bom! Vamos começar o exercício na página 17, no livro Marcha Criança, Natureza e Sociedade. Nesse exercício, vamos montar o corpo de João e de Carla. Os adesivos que vocês irão utilizar estão no final do livro. O que vocês precisam observar é que tanto o corpo de João quanto o corpo de Carla, eles têm as mesmas partes. A cabeça, os membros e o tronco. O que vocês precisam fazer é colar as partes nos lugares corretos, assim montando o corpo de João e o corpo de Carla. O primeiro exercício que vocês precisam fazer é esse. Até aí, tudo bem? Agora vamos para a página 19. Cada parte do corpo é importante. Vocês vão observar que as crianças, na imagem das crianças, elas estão usando as partes do corpo, uma mais do que a outra. O que vocês precisam fazer? Observar. Qual é a parte do corpo que eles estão usando mais? Essa criança aqui, ela está lendo. Qual é a parte do corpo que ele está utilizando para fazer a leitura? Vocês vão circular a parte do corpo que ele está usando para fazer a leitura. Desse lado aqui, tem uma criança segurando o seu cachorrinho. Vocês vão circular a parte do corpo que ele está usando para segurar o cachorrinho. Prestaram atenção? Aqui no outro desenho, no último desenho, na parte de baixo, tem duas crianças, um menino e uma menina. Eles estão brincando de futebol, jogar bola. Qual é a parte do corpo que eles estão usando para chutar a bola? Se for mais de uma, circule todas. Tudo bem até aí? Vamos agora para a página 20. Colocaram na página 20? Então, aqui, o que vocês precisam fazer? Observar bastante e dizer qual é a parte do corpo que eles estão apontando. Esta criança, ela está com a mão aonde? Ela está apontando qual é a parte do corpo. Que parte do corpo que ela está apontando?
Eu tô ouvindo crianças já dando a resposta. E essa outra criança? Ela está apontando qual é a parte do corpo? Que parte do corpo que essa criança está apontando? E essa menina aqui do lado? Qual é a parte do corpo que ela está apontando? E esta outra menina aqui do outro lado? Ela está apontando uma parte do corpo. E qual é? Esse menino aqui, ele está apontando qual parte do corpo? Ele está com o dedinho aonde? E essa menina aqui embaixo? Ela está apontando em que parte do corpo? E esse menino aqui embaixo? O último. Daqui eu ouvi muitas crianças dando a resposta correta. Parabéns para quem deu todas as respostas. Agora vamos usar o livro Marcha Criança Linguagem. Já pegaram? Vocês vão abrir o livro na página 17. Já colocaram na página 17? Aqui está falando a respeito de Renato. Por quê? A história preferida de Renato é aquela de uma menina que usa um capuz vermelho. Que história é essa da menina que usa um capuz vermelho? Lembraram? Chapeuzinho vermelho! Eu acho que é Chapeuzinho Vermelho. O que que vocês acham? Será que Renato gosta da história da Chapeuzinho Vermelho? Qual a história que nós temos aqui? É a história da Branca de Neve. Ela não tem um capuz vermelho. Chapeuzinho vermelho. E da Cinderela. Cinderela também não tem um capuz vermelho. Que história deve ser? Vamos levar Renato até a sua personagem preferida. Pegando lápis de lição e fazendo o caminho correto. Se você achar que é a Chapeuzinho Vermelho, vocês vão traçar até a Chapeuzinho Vermelho. Se você achar que é a Cinderela, vocês vão traçar até a Cinderela. Mas se você achar que é a Branca de Neve, vocês vão traçar até a Branca de Neve. Mas prestem atenção na dica. A personagem usa um capuz vermelho. Crianças, boa atividade. Assim que terminar a atividade, vocês podem cantar e dançar a música da Minha Boneca de Lata. Até mais! E boas atividades para vocês, crianças! Beijos!